pessoal, aqui é o Sensei André, professor da oficina de Karatê Do do Projeto de Educação Complementar Integral de Mirassol, e eu trouxe para essa videoaula algumas curiosidades sobre o Karatê Do. Acompanha comigo. Você já deve ter ouvido muito entre os praticantes de Karatê Do as palavras Kihon, Kata e Kumite ou Shiai Kumite. Vamos começar com a primeira. O termo Kihon literalmente significa fundamentos básicos, tá? Ele é o treino mais fundamental no sentido de compreender a execução de uma técnica. O Kihon ele pode ser praticado parado, em pé, em movimento, transitando entre várias bases e com combinações também de ataques e de defesa. É com essas repetições de Kihons que nós senseis conseguimos corrigir e orientar os nossos alunos durante as aulas. Vejam esse vídeo para vocês entenderem melhor. Já a palavra kata significa forma, porque o que o seu praticante busca no seu treinamento é o aperfeiçoamento de cada movimento, buscando uma forma perfeita de executar. Também tem como significado luta imaginária, porque o praticante simula uma luta contra um ou mais adversários, sendo atacado e atacando de várias direções diferentes, tá? O significado mais literal do kata é um conjunto de movimentos de ataques e defesas que simulam uma luta real, tá? O karateka que pratica o kata, ele busca a perfeição de cada movimento. Por isso, os movimentos do kata são treinados de forma constante e repetitiva no formato de Kihon, que é a repetição desses movimentos, como eu havia falado antes, tá? O kata e o Kihon é a forma mais eficiente de se avaliar o nível técnico de um aluno. Por isso que ele é usado como forma de avaliação em exames de graduação, que são as trocas de faixas. Assistam esse vídeo que vocês vão entender o que é uma execução de kata. Sem mencionar o Bunkai. O Bunkai ele é um estudo das aplicações de cada movimento de um kata. É onde o praticante aplica cada movimento como se fosse uma situação real de combate, se preparando assim para uma situação onde ele realmente precisa se defender. Pode-se dizer que o Bunkai é o treinamento de defesa pessoal do Karatê Do. A apresentação de Bunkai chama muita atenção por ser bem realista e pelo controle técnico aplicado durante a execução dos movimentos. Vejam esse vídeo aí que vocês vão achar bem legal. É encontro de mãos. Existem três tipos de kumite: o Jiu Kumite,
o Chiai Kumite e o Yakuso Kumite. O Jiu Kumite, ou combate livre, ele tem um contato físico mais liberado. Apesar de ser liberado o contato de forma mais contundente, ele é praticado com regras, com controle. E também é praticado por alunos com maiores de 18 anos e com supervisão de um graduado. Já o Chiai Kumite, ele é um combate de competição, é uma categoria semi-livre com controle técnico extremo dos golpes, conforme o regulamento da WKF. O Yakuso Kumite, combate combinado, seriam os treinamentos para aprender o máximo possível sobre a distância e a efetividade dessas técnicas em diferentes situações. Deu para entender? Tá? Espero que vocês tenham entendido um pouco sobre o significado dessas palavras. Aguardo vocês na próxima videoaula. Não esqueçam de curtir, comentar e compartilhar os vídeos para que esses vídeos possam chegar ao máximo de crianças possíveis que fazem parte do projeto de educação complementar integral de Mirassol. Ok? Tá bom por hoje. Aí que os que? Os!